evento que a MotoX está nos proporcionando e eu quero demais ir para esse evento. Eu vou bater minha meta porque eu quero fazer parte desse hotel, desse resort maravilhoso, que aqui é só uma prévia do que está por vir. Hoje mais um lançamento de campanha, passando só para informar que minha vaga está garantida, como nas outras passadas. E essa aí eu tô dentro, pode contar comigo. Fala galera, hoje o lançamento da minha primeira campanha aqui na MotoX. Já tô incrível, o clima tá assim hoje. Então vamos para cima, vamos participar, estarei lá, se Deus quiser, em Touro, aqui no RN. Valeu! É isso aí, pessoal, muito feliz de fazer parte aí mais uma vez, né, participar dessa campanha. Mais uma de várias que eu já participei, né, e trabalhar forte aí. Se Deus quiser, a gente conseguir mais essa conquista. Fala, galera, estamos aqui mais uma vez, lançamento de mais uma campanha da Honda. A Honda tá dando show de bola juntamente com a MotoX e essa galera maravilhosa. Estamos aqui nesse lançamento, campanha show de bola, e vamos trabalhar para que todos possam estar lá.